Reflexão para uma convivência melhor. As comunidades são o coração da vivência coletiva, lugares onde o respeito mútuo é essencial para que todos possam viver com dignidade e harmonia. No entanto, quando o espaço público é tratado como terra de ninguém, surgem conflitos que afetam diretamente o bem-estar de todos. Um exemplo comum é o abuso de som alto em horários inapropriados, muitas vezes vindo de botecos ou caixas de som nas ruas. Para os responsáveis, isso pode parecer diversão, mas para os vizinhos, isso representa noites mal dormidas, crianças sem tranquilidade para estudar e até doenças relacionadas ao estresse. O som alto é uma forma de desrespeito que atravessa os limites do direito ao silêncio, algo garantido por lei. Respeitar os horários de descanso é uma questão básica de empatia. A pergunta que fica é: será que quem promove esse barulho gostaria de viver ao lado de alguém que faz o mesmo? A reflexão sobre como nossas ações impactam os outros é o primeiro passo para uma convivência mais harmoniosa. Transformar esse cenário depende de diálogo, conscientização e, em casos extremos, ação legal. A união da comunidade em prol de regras claras pode ajudar a construir um ambiente onde todos tenham voz e espaço, sem prejudicar o próximo.